colocar os dois bancos aqui, que a gente vai... Ele vira pra gente subir. A gente fica sentado aqui, ó. Sentado. Pode usar como mesa pra gente conversar. E tá os bancos desvirando. É simples. São poucos que fizeram. São poucas pessoas que conseguiu fazer o banco do motorista virar também, entendeu? Porque aqui foi deu um trabalho até para chegar nesse ponto aqui. É, mas isso você foi conseguir depois da terceira etapa da viagem, né? É. Mas ficou bom aqui. Nem filmar aqui dentro como ficou o cockpit. Vamos lá ver o copo. Ela inclina aqui também, ó. Ela chega até lá, dá pra virar quase uma cama aqui, ó. Entendeu? E aí tem... Aí, ó, gente, você que viaja com a sua família, dá pra dormir em uma cama dessa, dá pra dormir quase em quatro. Duas crianças e dois adultos. Olha o tamanho disso aqui, ó. Vamos olhar aí agora. Agora não esquece de deixar seu likezinho, hein? É importante para a divulgação do nosso trabalho. Clica lá no joinha e inscreve-se no nosso canal. É isso aí.